Fala, meu povo, tudo bom com você? Hoje eu vim aqui te dar uma dica de série muito legal, que eu tenho certeza que é a pegada da maioria de vocês, que a gente já se conhece, né? Somos uma grande família, nos recomendamos muitos conteúdos e a gente já sabe mais ou menos o que a gente gosta. Eu sei que se vocês são do Clubinho Dark ou do Clubinho DOA, vocês vão se apaixonar por essa série. Ela tem exatamente o mesmo estilo encantador de mistério, enigma e tentar descobrir o que está acontecendo através da narrativa, através dos personagens, que é a série Inocentes, que chega amanhã, dia 24 de agosto, no catálogo da Netflix. A primeira temporada tem 8 episódios, a série é britânica e ela tem absolutamente tudo que a gente gosta numa série britânica. Sabe aquele tom azulado, meio acinzentado, um pouco sombrio de Londres? Tem. Sabe aquele tom meio alaranjado, iluminado dos interiores de campos da Inglaterra? Tem. Sabe aquela pegada de sexo, drogas, uma coisa meio underground? Tem. Só que tem uma outra parada muito legal também, que lembra muito Misfits, pra quem gosta de Misfits. Fica aí um monte de referência pra você ver por que você vai se apaixonar pela série. Tem uma pegada que é meio X-Men, porque a June, que é a personagem principal dessa história, ela descobre numa viagem que ela está fazendo com o namorado dela, o Harry, para Londres, que ela consegue transferir a consciência dela para outro corpo. Não é uma coisa planejada, não é uma coisa que ela consegue fazer assim de uma forma impositiva. A June é uma menina que foi abandonada há mais ou menos 3 anos pela mãe e ela vive com o pai e com o irmão. E ela é uma pessoa extremamente infeliz. Por conta da infelicidade dela e do namorado, eles decidem fazer essa viagem para ir para Londres, para meio que começar a vida deles do zero de novo juntos. E é nessa viagem que ela descobre que ela é quase que uma X-Men da vida real, porque ela consegue transferir a consciência então para outros corpos. A grande questão é que ela não tem conhecimento científico sobre isso que acontece com ela e nem da onde vem. Ela não sabe se é genético, se é científico, se foi um, sei lá, um atentado, alguma coisa que aconteceu. E existe, obviamente, porque tem que existir, um professor nessa história que ele tem os conhecimentos que June precisa receber sobre ela mesma. E esse professor, ele meio que vai trazer aí esse conteúdo mais misterioso e cheio de conhecimentos para a narrativa da série. O legal é que você tem alguns elementos ali que pra gente, que é muito fã de série enigmática, de série de mistério, de ficar tentando adivinhar o que vai acontecer, tem elementos que vão encantando a gente. Isso é o que vai fazer todo mundo se apaixonar. O que, que pode desagradar um ou outro na hora de assistir essa série? No meio ali, nos episódios centrais, você parece que a série se perde um pouco. O primeiro e o último episódio são fantásticos. Aí ali no meio, óbvio, por conta do drama, da história e tudo mais, você se perde. Mas nada que a gente já não tenha visto em outras séries, como Dark, como The Away, como The Rain, como diversas outras séries enigmáticas que a gente não sabe para onde está indo, mas a gente está indo porque é incrível essa caminhada. Tem 8 episódios, a primeira temporada de Inocentes. E eu tô começando a chegar à conclusão de que 8 episódios é o que há na Netflix. É a melhor quantidade de episódios para você maratonar. Se é uma série de mistério, você sabe que não vai demorar muito mais do que um dia para descobrir o que está acontecendo. Porque você sabe que a gente é desses de não cortar uma série em vários dias, né? Se a gente começa uma série de 8 episódios hoje, é hoje mesmo que a gente vai saber o que está acontecendo nessa história. Depois a gente se arrepende por 15 dias de determinado correndo essa série, mas o importante é que agora a gente já sabe o que está acontecendo ali. A June e o Harry, eles são um casal muito fofinho, eles se entrosam muito bem, a história é gostosa de ver com eles, ela é uma ótima atriz, ele é um ótimo ator. E eles dão uma composição legal para a história. Eu acho que a pegada de séries britânicas é muito legal. Eles têm um estilo bem diferente de contar a história. Muito pouco comercial quando comparado com as séries americanas, por exemplo. Eles são nada regionalistas. É uma coisa assim, é bem diferente, sabe? Eles têm uma pegada meio teatral, artística, e as cores, a trilha sonora que mistura folk, que mistura um monte de coisa maravilhosa, é muito incrível. Eu tenho certeza que você, fã de Dark, de The Away, de The Rain, de Everything Sucks, de que, gente? Não, Everything Sucks não. The End of the Fucking World, Everything Sucks, não tem nada a ver com essa história. Sharp Objects, de Misfits, de Skins. Cara, pega tudo isso,
Bota uma pitadinha de X-Men e pá, Inocentes pra você. Lembrando que a primeira temporada chega amanhã, dia 24 de agosto, no catálogo da Netflix. A gente vai ter vídeo com spoiler. Tem uma pessoa tossindo atrás de mim, mas tá tudo bem. Todo mundo tosse no mundo, tá tudo bem. Aí o que acontece? A gente vai ter vídeo aqui no canal falando um pouquinho mais com spoiler, eu e Panda, porque somos desses. Mas eu precisava vir aqui hoje, dia 23 de agosto, falar pra vocês: amanhã, cancele todos os seus compromissos sociais, cancele seu happy hour, cancele sua visita pra vovó, sua visita pra qualquer pessoa, seu cineminha. Liga a Netflix, faz uma boa pipoca, pede uma pizza e se joga Inocente. Eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Depois vocês me contam aqui embaixo o que vocês acharam, combinado? Combinado. Então tá bom, beijo e até a próxima. Tchau. Você também vai tossir agora na minha vida.